Bora arrumar um controle de Play 3 comigo? O controle tá todo estourado, mas tem uma coisa que tá boa nele, isso daqui. Acontece que eu tenho outro controle aqui que tá muito bom, só que essa partinha aqui tá estourada. Se você é um bom entendedor, já entendeu. Vou tirar daqui e colocar aqui. Vambora. Eu nunca abri um controle de Play 3 na minha vida, mas eu tenho uma caixinha de ferramenta. Vamos lá. Essa parte aqui eu acho que não tem muito segredo, não. Eu vou arrancar todos os parafusos dos dois controles e vamos ver se já vai sair na minha mão o controle aberto. Plaquinha na mão, bora tirar esse pedacinho aqui agora. Bicho, acabei de ter a melhor surpresa do mundo. O controle tá bom. A única coisa que tá quebrado é isso daqui, ó. Então, se eu arrumar outro negocinho desse daqui, eu já tenho um controle funcionando. Então, no meio do negócio, mudança de planos. Vou arrancar isso daqui, colocar ali e vamos ver se vai funcionar. Olha só que beleza. Tá funcionando. Bom, não sei se tá funcionando, né? Eu não testei esses controles. Bora ligar. Fechei o controle e aparentemente tá tudo certo. Vou terminar de fechar os parafusos e seja o que Deus quiser. Vamos ver então se vai funcionar? Vocês vão ver em primeira mão junto comigo. Como é que conecta? Ligou. Ligou, tá carregando. Pronto, um controle de Play 3 com um PC de R$800 que eu comprei no Facebook pra rodar um joguinho top.